eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste finalzinho de sábado, dia 24 de julho. Galera, vou estar mostrando o método de estar duplicando solo. Muita gente falando que tinha tomado hotfix, inclusive eu vou me redimir aqui e falar, sim, que eu disse, né? Mas na verdade, galera, o que acontecia ou acontece é um bug que dá na sessão, que às vezes não aparece a opção de colocar a setinha da direita dentro da arena, né? E aí dá um bug que, enfim, tá, galera, eu vou mostrar pra vocês. Mas o glitch está funcionando, galera, exatamente, e eu vou mostrar na íntegra pra vocês, tá? Como fazer muita grana no GTA V Online com essas duplicações. É massivo, tá, galera? Com placas limpas, que é o melhor de tudo, tá? É um pouco menos, né, galera, arriscado da gente tá caindo no limite diário. Essa coisa da gente duplicar com placa suja, tá, galera? Eu sempre bato nessa tecla. Não caiam nessa, porque mais cedo ou mais tarde você vai tomar uma punição na sua conta, ok? Então não faça isso, tá bom? O que a gente vai precisar ter aqui dentro da oficina de tunagens? Bom, precisamos ter aí os nossos eleges personalizados, ou melhor, elege RH8, ou fágios, tá, galera? A placa desses veículos vai passar pro carro duplicado, por isso que é placa limpa. E antes de mais nada também, já vai se inscrevendo e clicando no link no primeiro comentário fixado, para vocês fazerem parte da nossa comunidade do Discord, ok? Olha só, para tá fazendo esse glitch, galera, sem a ajuda de ninguém, precisamos estar numa sessão pública. Exatamente. Eu sugiro que vocês troquem a mira para mira livre assistida, tá, galera? Porque trava leve, galera, é a sessão aonde a galera gosta de tretar, ok? Olha só, já estou mostrando que a gente precisa ter o caminhão para a gente estar salvando o veículo, né? No espaço 2 ali pode ser a oficina de armas ou módulo vazio, né? E no espaço 3, o armazém pessoal de veículos. Lá dentro do caminhão, o que que a gente vai precisar? Tô mostrando aqui que a gente vai necessitar, né, de ter vários eleges ou fágios aqui dentro, tá? E aí, olha só, o JH, seja bem-vindo ao canal, se inscreveu na hora da nossa gravação. Olha só, eu tenho uma placa personalizada, mas é só para mostrar que vai pegar a placa do elege RH8. E vou mostrar, tá, galera, porque a gente necessita de ter uma sorte muito grande, tá? Olha só, por exemplo, a gente vai... Olha lá, tem um camarada ali com um elege RH8 aqui, né? É aleatório, tá, galera? Então eu vou sair aqui com o ICE que eu vou estar duplicando e vou colocar dentro do meu caminhão. Eu já chamei, obviamente, o caminhão aqui para perto da nossa oficina de tunagens, né? Para ficar bem mais fácil. Inclusive, eu vou aqui agora realocar o meu caminhão, porque houve algum, sei lá, alguma coisa aqui que não ficou muito legal pro trânsito de Los Santos. Então eu vou realocá-lo para cá, vou voltar agora para minha oficina, obviamente. E agora o método é o mesmo esquema, galera. Exatamente. Vamos retirar um RH8 daqui de dentro, né? Pois a placa deste elege vai passar para o carro duplicado. Veja só a placa, 409 é o final deste elege RH8. Então a gente acelera, ok? Olha lá, conferindo, 409. Vamos fazer o quê? Vamos devolver este veículo para a garagem através do menu de interação, veículos e devolva. E no mesmo menuzinho, venha no centro de operações móvel e solicite o veículo que está armazenado lá dentro.
tá? No meu caso é o Ice Futuraço. Eu sugiro sempre o Ice Futuraço, porque é um carro que vale quase 2 milhões de dólares, tá, galera? Todo tunado, é o carro lá da Arena War, e mesmo sendo a cópia, ele vai valer exatamente igual, ok? Então, o veículo já chegou por ali, tá, galera? O que que a gente tem que fazer agora? Vamos pegar o veículo e vamos ter que ter a sorte de achar um jogador que esteja na sessão dentro de uma dessas oficinas de tunagem. Então eu vou arriscar aqui, tá, galera? Olha só, eu vi aquele camarada aqui na porta, então provavelmente que ele está lá dentro da oficina dele, olha lá. Vou entrar na oficina de tunagem de um jogador aleatório. Vou clicar para entrar e aí sim. Se ele sair lá de dentro no momento que a gente estiver entrando, vai dar zica, galera. Exatamente. Por isso que é um glitch que pode dar certo e pode não dar certo. Mas provavelmente, tá, galera, tá todo mundo duplicando carros aí em sessões públicas, então provavelmente que vai dar certo com certeza. A gente não faz nada aqui dentro da oficina, a gente vai apertar bolinha ou B, pois serve também tanto pro PS4, PS5, Xbox One. Para o PC, não tenho certeza, tá, galera? Deixe nos comentários aí para ver se funciona também no PC, ok? Olha só, saímos aqui fora e... BAM! Pegou a placa do Elege RH8. 409 é a placa daquele Elege. Para salvar, volte para dentro do centro de operações móvel. Veja que deu o armazém lotado, tá, galera? É porque o veículo original estava lá dentro. Então, enfim, deixa o veículo aqui duplicado. Vamos voltar lá para dentro da nossa oficina, ok? Galera, é para aproveitar o mais rápido possível, porque esse glitch, ainda mais que é glitch de dinheiro, a Rockstar não deixa barato e ela vai tirar isso a qualquer momento. Então, não se esqueçam, galera, aproveite, duplique e enche suas garagens aí, tá, galera, com esse futuraço. É grana em caixa, tá? É grana em caixa. Olha só, já tá duplicado, na verdade esse é o original, né? Quando a gente substituiu o duplicado, o original veio para a vaga dele, mas o duplicado continua dentro do caminhão. Vou entrar dentro de outro Elege, olha a placa final 130, a placa deste Elege, e vamos repetir o processo, massivo, um carro atrás do outro, fazendo muita grana em caixa aqui no GTA V Online, ok? Opa, o Hydra Boy, seja bem-vindo ao canal, se inscreveu também aí na hora da nossa gravação. Olha só, já devolvi o Elege e vou solicitar novamente o veículo que está dentro do meu caminhão. É o Ice Futuraço, mas pode duplicar qualquer carro, tá, galera? Mas para dar grana mesmo, é o Ice Futuraço, o Elege personalizado, tá? Esses veículos aí... Opa! Que isso, camarada? Tá tudo 0x0. Olha só, vamos voltar novamente lá para dentro da oficina. E agora, galera, olha só, vamos clicar novamente para entrar na garagem e agora já tem outro jogador. Então eu vou clicar no outro jogador, vou arriscar aqui neste primeiro aqui, tá, ok? Olha só, deu para entrar. Se não tiver ninguém lá dentro, galera, com certeza o veículo vai ficar andando, né? A gente consegue locomover o veículo dentro da oficina. Por isso que muita gente falou, inclusive eu que tinha dado hotfix, precisa ter alguém dentro da oficina, ok? Então, olha só, final 409 vai pegar a placa daquele Elege lá. Não faço nada, bolinha ou B, saia da oficina e assim que a gente chegar aqui fora, galera, mais um carro duplicado, muito simples, rápido e fácil. E bam! Olha aí, final 130, que é o final daquele Elege. Vamos salvar novamente dentro do caminhão. Armazém lotado, assim, galera, um carro atrás do outro, duplicando com placas limpas. Aproveite, tá? E não se esqueçam, tá, galera? Vai se inscrevendo, vai se juntando com a gente lá no nosso Discord, cara. Exatamente, tá muito bacana.
O Pedro, meu parceiro, está configurando com o nosso Discord, tá, galera? Tá ficando muito top, ok? Seja membro do nosso Discord e se junte pra gente estar se divertindo. Olha só, tô voltando pra dentro da oficina só mesmo pra mostrar que os veículos foram duplicados com placas limpas, ok? Espero que tenham gostado dessa dica. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.